Um plantão de polícia desta quarta-feira, dia 25 de novembro de 2020. Lembrando que você pode fazer sua inscrição no canal do YouTube, no Márcio Giruá, para acompanhar as informações na área de segurança pública. E também pode se inscrever no canal do Gilmar Belmonte com muitas mensagens para você. Vamos para as informações, então, do plantão policial desta quarta-feira, dia 25 de novembro de 2020. E a primeira informação já vem logo aqui do município vizinho de 3 de maio. Notebook, celular e pendrive são apreendidos pela Polícia Civil em Operação Black Dolphin contra pedofilia em 3 de maio. Olha só, Márcio Silva, amigas e amigos, a Polícia Federal e a Polícia Civil de São Paulo realizam nesta quarta-feira, dia 25, uma operação contra o tráfico e a exploração sexual de crianças. São cumpridas dois mandados de prisão, uma em São José do Rio Preto, no interior de São Paulo, e outros em uma cidade do Rio Grande do Sul. Além de 219 mandados de busca e apreensão nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais e Rio Grande do Sul. Em 3 de maio, o setor de investigação da Polícia Civil, sob a coordenação do delegado João Vitório Barbato, cumpriu um mandado de busca e apreensão na casa de um homem. No local foram apreendidos um notebook, um aparelho celular e um pendrive. Segundo o delegado Barbato, os equipamentos estão sendo analisados e, dependendo do conteúdo encontrado, a investigação irá prosseguir. O delegado ressalta a importância quanto a material de cenas de sexo, seja fotos ou vídeos infantis, para as pessoas não mantenham armazenados em seus aparelhos de celular, notebooks e outros, o que já configura crime de pedofilia. Sabendo da origem, é importante a denúncia junto à DP. No Rio Grande do Sul, a ação foi desenvolvida em Porto Alegre, Gravataí, Pelotas, Rio Grande e também Santa Rosa, Frederico Westphalen, Soledade e Carazinho. Na região noroeste, a Polícia Civil também cumpriu o mandado de busca em Santa Rosa, onde foi apreendido um aparelho de celular. Olha, segundo a polícia, a ação denominada Black Dolphin começou em 2018, quando os policiais descobriram um homem que pretendia vender a sobrinha para criminosos na Rússia. Ainda de acordo com as investigações, o plano dele era levar a criança para a Disney, na Europa, e entregá-la aos criminosos na Rússia, alegando que ela teria desaparecido no parque. Minha nossa, né, cara? A partir desse suspeito, os policiais começaram a monitorar o Deep Web e descobriram, então, uma rede de predadores sexuais, principalmente infanto-juvenis, que produzem, vendem e compram vídeos de crianças em situação de vulnerabilidade sexual. Cara, é triste, é lamentável, cara. É impressionante que ainda existem pessoas que fazem esse tipo de coisa no mundo, cara. Mas o nome da operação, o Black Dolphin, né? Dolphin. Ele é traduzido aí do inglês. Vamos ver se nós podemos ver Black, o que é. Black é preto, preto, negro, né? Isso, preto, né? Isso. Dolphin, que significa Dolphin em inglês. Tô tentando achar aqui, Marcos, pra nós... É, deixa eu ver se consigo localizar aqui. Isso é, até, é interessante, até pra nós ver o que, que significa aí, o nome da operação, né? Tá vindo na minha mente, né, Marcos? É. Golfinho. Golfinho. Isso. Opa. Golfinho. Golfinho preto, então. Beleza. É o nome, então, aí da operação. Olha só, incêndio em trator atinge lavoura no interior de Santa Bárbara do Sul. E o incêndio foi registrado no final da tarde de ontem, segunda-feira, na localidade de Porongos, em Santa Bárbara do Sul. Uma equipe dos bombeiros foi acionada e, quando chegou ao local, um trator que estava acoplado com uma plantadeira estava em chamas. Após o primeiro combate, constatou-se que a máquina teve perda total. Também foi contido um incêndio na lavoura. O mesmo atingiu aproximadamente 20 hectares de terra, que foram completamente queimados. Segundo informações do operador, um aquecimento no trator teria provocado o sinistro, que na sequência saiu fora de controle e não foram registrados aí feridos, né? Tu vê o calor, né, Gilmar e Agil? O calor grande, cara, e acabou então pegando fogo na máquina e logo se espalhou aí também pela lavoura, né?
Vamos para outra informação aqui no nosso plantão de polícia. A Polícia Civil identifica e prende envolvidos em homicídios ocorridos em Frederico Westphalen. Olha, a Polícia de Frederico Westphalen identificou os quatro indivíduos envolvidos no homicídio de Idênio da Silva, ocorrido no último dia 11 de novembro, no bairro Chiquinha. Na terça-feira, dia 24, com apoio da Brigada Militar, policiais civis deram cumprimento a quatro mandados de prisão preventiva e quatro mandados de busca e apreensão. Dois dos quatro indivíduos foram localizados, presos e encaminhados ao presídio de Frederico Westphalen, onde permanecerão à disposição da justiça. Os outros dois indivíduos não foram localizados em suas residências e são considerados foragidos. Foram cumpridos mandados de busca e apreensão, sendo apreendidos celulares e outros objetos que servirão como prova do crime, bem como foram encontrados diversos objetos receptados. Brigada Militar prende dois homens por tráfico de drogas no município de Três Passos. Final da tarde de ontem, policiais militares e do 7º Batalhão de Polícia Militar prenderam dois homens que arremessaram um invólucro com drogas em direção ao pátio do presídio estadual de Três Passos. As drogas acabaram caindo sobre o telhado do estabelecimento penal e foram apreendidas, totalizando em 115 gramas de maconha. Os indivíduos, um de 18 anos e o outro com 20 anos de idade, foram presos e conduzidos à delegacia de polícia e posterior encaminhados ao sistema prisional. Fiscal do Carrefour, que aparece nos vídeos da morte de João Alberto Freitas, é presa e será indiciada por homicídio. Olha, a fiscal do Carrefour, Adriana Dutra, foi presa na tarde de ontem, terça-feira, de acordo com a Polícia Civil de Porto Alegre. A prisão é temporária e tem validade por 30 dias. Ela se apresentou ao Palácio da Polícia com seu advogado. A polícia entende que a Adriana tinha o poder naquele momento de cessar as agressões, a partir do fato de que era a superior imediata dos homens responsáveis pela segurança. Segundo a polícia, ela será indiciada por homicídio doloso triplamente qualificado, assim como os agentes. O João Alberto Silveira Freitas, de 40 anos, ele foi morto após ser espancado por dois seguranças na noite da última quinta-feira, dia 19. A Adriana Alves Dutra, agente de fiscalização do supermercado, ela aparece nos vídeos que foram gravados por testemunhas, andando ao redor da vítima. E parece dar ordens por meio de um rádio. Ao ver que está sendo filmada, ela tenta impedir e discute com pessoas. Magno Brás Borges e Giovanni Gaspar da Silva, os seguranças que bateram em João Alberto, foram detidos em flagrante no dia do crime e estão cumprindo prisão preventiva no momento. Então essas são as informações na área de segurança pública para você nesta manhã de 25 de novembro de 2020. Daqui a pouquinho será no canal do YouTube. Aproveite e faça a sua inscrição. É de graça, não custa nada. E você pode acompanhar então as informações no canal do YouTube no Márcio Giroir.